Boa noite, sou Lourenço Ortigão, que estava a desejar um bom Natal e umas boas entradas a todo o Grupo Impala. Olá, estou aqui para vos desejar um Feliz Natal, muito quentinho, cheio de coisas boas e na companhia das pessoas que vocês mais amam, família e amigos. Tudo bom. Queria desejar a todos os seguidores online um Feliz Natal com muito sucesso, muito trabalho e muita saúde. Olá, eu sou a Sara Salgado e quero desejar um beijinho muito grande de Bom Natal e boas festas com muita saúde e muito amor. Um beijinho. Um bom Natal e força aí na maionese para 2015. Bom ano. Quero desejar um Feliz Natal a todos os leitores e um excelente ano novo 2015. Um beijinho para todos. Bem, rapaziada, estamos, como vocês veem, na época de natalícia. Por isso eu quero desejar boas festas, principalmente pelo corpo todo. Ai, tão bom! Olá, nós somos Manos Guedes e desejamos um Feliz Natal ao Grupo Impala. Uou! Prendinhas, saúde e muito amor. Amor eu gosto. Eu gosto de amor.